Grazie a Dio, per gli amici.
Porque sem eles não somos nada, nem tão pouco ninguém. Deus é o dono da minha casa, é o dono do meu espaço, da minha vida. Acredito eu que seja dono da vida de você. Sem aquele Pai Eterno não somos nada, nem tão pouco ninguém. Mais uma vez eu agradeço a meu Deus por tudo que Ele tem me feito até hoje. Eu quero dizer para vocês que eu estou feliz por tudo que Deus tem me feito. E a Juliana Sagrada também. É Pajé. Sem Deus não somos nada. E a Juliana Sagrada é rainha. Ela nos ajuda muito. E através da Juliana Sagrada eu consegui coisas que eu estou assim. Porque a Juliana me deu. Foi embora, meu velho. Já acabou a Juliana. Orixá é Pai. É dono do meu ouvido. Mas eu peço agora, meu orixá, a meu Pai Xangô, das coisas que eu estou falando com relação à minha Juliana. A minha Juliana, para mim, abaixo, meu Deus, é meu tudo. Eu não vou dizer que a minha Juliana é meu comer, meu bebê, minha vida. Mas ela é tudo que há de bom. Acredito que sejam para vocês também. Deixe você por tudo. E tenha fé. Acreditem, tenha fé. Assim como eu tenho. Porque a Jurema, assim. Pessoal diz assim: Jurema é que vira em outras nações. Na minha ela é paz, saúde e felicidade. Porque a Jurema é mãe. A Jurema ela vem do pó da terra. A Juliana era atrás. A Juliana era na Juliana, na, no pó da terra, que era a Juliana era nasce. Ela brota dali, ela reproduz. E ela distribui pra gente. Isso é lindo, isso é maravilhoso. Precisamos conhecer um pouco mais do que é Juliana. A Juliana é nosso lado esquerdo, o Orixá é nosso lado direito. Mas tudo que a gente quer, a gente busca na Juliana. Mas aí. A gente, o orixá nos ajuda, sem sombra de dúvida, que quando um lado toma, o outro segura, que é o orixá. Mas a gente cultua muita Juliana. Eu, principalmente, eu cultuo muita Juliana. Porque nelas eu tenho conseguido coisas e coisas e coisas que eu não posso nunca mais deixar de falar. Nunca deixar de falar da minha Juliana. Se hoje eu saísse e deixasse a minha religião, que eu não deixo nunca, só quando eu morrer. Eu continuaria falando bem da minha Jurema. Olha esse microfone. Eu continuaria falando bem da minha Jurema, porque nela a gente encontra coisa boa. Nem saiu esse. É o outro. É o que eu digo. Eu acho assim que na minha vida eu vou vir da filha. Pra mim é meu caminho, como você tem tudo. Então, assim, eu acho que não falo mal de santo de ninguém, mas eu acho assim, que é meu caminho. É onde eu posso caminhar, é onde eu posso saber onde eu vou entrar, entendeu? Que me livra assim, de algum mal. Então, assim, a Jurema pra mim é tudo. E eu sou juremeira, eu não sou juremeira. Eu sou juremeira. Eu sou juremeiro. Eu nasci na Jurema. Na Jurema me criei. E nela fiz jura que eu nunca esquecerei. Levarei para a minha sepultura. Olha, eu quero só dizer uma coisa para você. Quando eu entrei de obrigação na casa da minha mãe Marinalva, ela falou que se quiser, continua sendo minha mãe. E adoro ela de coração. Era do lugar dele e o meu. Mas na casa da minha mãe, ela ficou escrito: eu fiz jura que eu morro e não vou esquecer. Por isso eu adoro a minha Jurema. Adoro os mestres, adoro os preto pé, adoro os Exu, a Pombagira. Você vê que na minha casa eu canto uma hora pra Exu e uma hora pra Pombagira. O pessoal diz que Pombagira é a saia, que filha, nunca na minha casa era rainha. Meu Exu é rei na minha casa. Porque através do meu Exu eu consegui tanta coisa que quem conseguiu junto comigo sabe o poder e a força que ele tem abaixo de Deus. Sabe quem é família, quem trabalha com ela. Não é por ser minha, que pode ser qualquer outra Pombagira. Qualquer uma outra. Tem que fazer isso. Não importa, não é porque é família, é que ela é... Não.
pode ser qualquer outra borrachinha. Deixa eu ver a verdadeira história trabalhar, que vocês têm fé. O pessoal costuma dizer que São Ricardo não faz milagre. Mas faz, muito milagre. Faz milagre até demais. A gente é que não valorizamos aquilo que a gente tem. Então vamos aprender a valorizar mais o que é nosso. Que a gente consegue enxergar melhor aquilo que ele nos dá. Não é isso, Pai Luiz? Não é isso, Pai Jair? Com certeza. Então eu adoro meu Deus no céu e minhas entidades na terra. Pois é, e tem gente que assim, me ignora porque eu digo que na minha vida 70% é tudo. Porque na verdade ela é. Eu não tenho nem tanta coisa com o Zé da Pinga, porque eu não caminho muito com ele, mas assim, com o Zé eu tenho. É minha vida, é meu caminho. Olha, gente, às vezes tem uma entidade que você olha pra ela assim, não dá nada por ela. Diz é isso, é aquilo, é aquilo, fala. Você não sabe o poder do axé que ela tem. Às vezes, o filho recebe uma entidade, acaba bebendo e ficando de graça. Às vezes é com o colete, não, gente. Pra entidade deixar você de graça, não precisa que você, não precisa que o colete, não. Você pode, se você errou, falhou com ela, ela me deixa de graça, gente. Isso é normal. Isso é normal. É só você estar com a quantidade que tudo anda bem. É você farrapar a maneira dela lhe dar o truque. Porque não precisa você com uma dose de nada. Ela sai e deixa você de graça. Essa é a entidade verdadeira. Então vamos respeitar mais aquilo que a gente não vê. E aquilo que a gente escuta falar das pessoas lá fora. Não vamos levar em conta, não. E às vezes você diz assim, por trás de um colete tem uma verdade. Muito verdadeira. Vixe! Olha, eu estou com a filha que está próxima a entrar, né? Novinha. Está pretendendo entrar quando? Dia 21. Se Deus é jurema sagrado e Deus é vocês, filhos da casa, liguem-me para ter certeza. Porque ela está dentro dia 21. Mas eu só digo a vocês, 21, quando eu ver tudo aqui, não é isso? Não posso, depender daqui para lá, para acontecer muita coisa. Esperem Deus que aconteça coisas boas. E ela fez um assentamento na minha casa, que eu não sou melhor que ninguém, nem me acho, nem sou apenas diferente. Sabe o que ela conseguiu de bom, se não foi eu que dei, foi Deus e a Joana Sagrada. A minha filha Neves, que estou de obrigação de assentamento, também está aqui para dizer as coisas, entendeu? E outros e outros. Axé, é muito axé. Então, olha, gente, isso para mim é bonito, é gratificante. Não é dinheiro que me ganha, não é dinheiro que me compra. E você dizer para mim que eu consegui aquilo que eu queria, para mim é tudo. É gratificante. Vai chegar. Tá, porque eu vou só dar um pequeno exemplo. Essa filha aqui, ela vivia numa situação muito precária. E ela me conheceu através de nada. De uma praia, de um conhecimento com a venha. Chegou muita coisa, mudou. E vai mudar. Até porque eu quero dizer a você o seguinte. Ela ainda não fez nada na casa. Já fez alguma coisa? Não. Só a fé, a participação, e eu jogar pra ela, eu conversar com ela, eu orientar. Ela já deu um passo grande. Então, isso é agradecimento para Deus e foi uma sagrada que tem a gente. Você pode até me achar ser uma pessoa chata, uma pessoa insuportável, porque aqui eu sou uma pessoa, na minha casa eu sou outra. Esta casa não é minha, esta casa é do meu santo. E onde eu chego, a casa é do meu santo, na minha escolha eu respeito tanto que eu me transformo, não sou eu. Então, quando eu saio daqui, eu sou outra pessoa. Porque aqui eu quero que tenha aqui o que eu não tenho na minha casa. Eu quero que lá fora vocês façam o que quiser. Mas aqui dentro, onde eu respeito, eu quero que você respeite junto comigo. Porque não, eu não perco. Por vocês me respeitarem, quem perde é você. Então eu quero o melhor para cada um de vocês que está aqui. E se não for, eu vou dar só um segundo. Eu quero agradecer a Deus mil vezes, é tudo. Eu estive na casa da minha filha, nossa, minha domingo. Para quem conhecia ela,
Eu vou dizer pra vocês, uma coisa assim, de coração, que Deus te dê muito mais, muito e muito mais. Porque eu encontrei na casa dela, em casa de Barão, é raro você encontrar. Pra ela, o que ela era, o que ela é hoje. Ela pode dizer assim, eu sou rica. Porque a casa que ela vai ainda não é dela, mas Deus vai ter um plano na vida dela e conseguir. Mas o que ela tem, pouca gente tem. Às vezes perde, às vezes o caminho. Às vezes tem um caminho, estradas floridas e não corre atrás. Então, finalzinho, correu, minha amiga, segure. Boas amizades tem, e o que você tem foi Deus e ajuda. Com certeza. Porque foi na lei, para o que ainda dizem que faz velho tem a chance. Uma chance da minha jovem.